Olá, seja bem-vinda e seja bem-vindo. Eu sou o Fernando Nakagawa e esse é o Carteira Inteligente, o programa semanal da CNN Brasil sobre investimentos e finanças pessoais. Pessoal, abril foi o primeiro mês inteiro da pandemia aqui no Brasil. A quarentena fez a economia parar, mas o mercado financeiro não teve folga. A primeira reação dos investidores foi de pânico, com fuga das opções consideradas mais arriscadas. Nessa história, as ações sofreram muito. Mas no fim do mês, o cenário mudou um pouco. O clima melhorou com as medidas anunciadas pelos vários governos em todo o mundo e a perspectiva de que a quarentena começa a acabar lá na Europa e nos Estados Unidos fez com que o jogo mudasse. No fim das contas, o ouro acabou sendo o investimento com melhor desempenho no mês passado e depois apareceu a Bolsa de Valores e o dólar. Para entender o que aconteceu com o mercado e traçar a melhor estratégia a partir de agora, a gente tem dois convidados aqui no Carteira Inteligente de hoje. Damon Carvalho, que é gestor de fundos de macro da Claritas Investimentos, que está aqui comigo no estúdio, e pela internet, Rafael Panonco, que é analista-chefe da Toro Corretora. Muito obrigado a vocês dois por participarem aqui do Carteira Inteligente. E eu começo já pedindo arte aqui para o Darlan, para o nosso editor, para mostrar o comportamento dos investimentos no mês passado, né? Então, a gente teve aí o ouro liderando o ranking das aplicações com uma alta de quase 12%, depois o Ibovespa, que é o principal índice da Bolsa de São Paulo, com uma alta de pouco mais de 10%, e em seguida o dólar. E aí na lanterninha a gente tem o seguinte, a gente tem Tesouro Selic, que são os títulos do Tesouro Nacional que acompanha a taxa Selic, depois a poupança, que quase não renderam nada, né? 0,3%, 0,2%. Tivemos títulos do Tesouro com desvalorização, a gente vai entender o que é isso, a renda fixa que cai, como que acontece isso. O prefixado 2026, por exemplo, perdeu quase 5% no mês e o IPCA 2055, que é o papel do Tesouro mais longo que paga a inflação, com uma queda de mais de 16%. Então, eu vou conversar com os dois para entender tudo isso e jogar para frente para você saber qual é o caminho das pedras para ganhar em maio e daqui em diante. Vamos começar com o Damon. Damon, me fala um pouquinho, esse ranking te surpreende? Por que que o ouro subiu tanto? É uma busca por um porto seguro? O que que você me diz sobre abril, pelo menos olhando para cima da tabela, as coisas que se deram bem? Obrigado, Fernando. Obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês e dividir um pouco da nossa experiência, um pouco do nosso conhecimento. Realmente, o mês passado foi um mês bastante difícil, um mês que, após o mês de março, que foi o mês do pânico, o mês do pico no coronavírus, e aquele sell-off, aquela venda maciça de ativos de risco ao redor do mundo como um todo, a gente teve uma recuperação dos mercados ao longo do mês de abril, principalmente por conta disso que você falou. A gente teve uma expectativa de começar a ter um achatamento da curva da pandemia de coronavírus e, consequentemente, a gente teve alguns países ao redor do mundo, depois de tantos incentivos fiscais, tantos incentivos monetários por grande parte dos bancos centrais no mundo, a gente teve uma certa sustentabilidade em termos de ativos financeiros. E aí, dessa forma, a gente teve, com esse achatamento da curva de pandemia, com um certo achatamento da curva da taxa de mortalidade, principalmente nos grandes blocos comerciais, a gente começou a perceber a oportunidade de alguns países começarem a pensar e cogitar a hipótese de sair do lockdown. Quando você começa a ter essa sensibilidade, você começa a ver o fundo do poço em termos de economia, em termos do baque, do muro que a gente bateu na economia global. E, consequentemente, a gente começa a ter uma volta, pelo menos uma recuperação daquele pânico que a gente teve ao longo do mês de março. Por isso que a gente vê uma bolsa de valores ao redor do mundo subindo tanto, um S&P subiu mais de 12% no mês de abril. Você reparou aí a parte do nosso Bovespa, que acompanhou esse movimento também, de uma certa forma. E o ouro, como você falou, aí são alguns pontos específicos, mas o ouro é um dos ativos no mundo que serve à proteção para uma taxa de juros tão baixa. Uhum. A gente tem alguns efeitos que fizeram o ouro subir. Uma delas é o fato de você não poder fazer remotamente uma extração de ouro. Então, você tem menos oferta de ouro no mundo, porque você não tem trabalhadores minerando ouro ao redor do mundo. Então, isso você já tem uma menor oferta. Outro efeito que teve no mundo foi os bancos centrais têm aumentado muito a sua alocação de reservas internacionais em ouro também. Um dos que mais acumulou reserva ao longo dos últimos anos foi o Banco Central da Rússia. Então, essa demanda maior por parte dos bancos centrais, essa oferta menor por conta de uma menor mineração
e essas menores taxas de juros no mundo ensejam ativos que ainda são protetivos. E aí um dos ativos protetivos, com taxas de juros globais tão baixas, acaba sendo o ouro, sem dúvida. Então, ele continua sendo um ativo, bateu, acho, quase 2.700, é o que vale hoje, 2.720, a onça, a Troy, lá fora. Então, é um ativo que valorizou muito no mês passado e esse mês ainda tende a ter um bom movimento. Uhum, 2.700 dólares, né? Sim, 2.700 dólares. Muito bem. Então, ou seja, a gente pode falar que em abril, Damon, a gente viu uma luz no fim do túnel aí para a Bolsa, mas não perdendo esse movimento de busca por proteção que o ouro representa, né? Agora, Rafael, esse ranking te surpreende? Essa retomada da Bolsa é algo que veio para ficar ou a gente ainda deve ter muita volatilidade com a Bolsa? Vamos lá, agradeço a oportunidade de estar participando. Não me surpreende, nós tivemos um mês de março onde o pânico foi generalizado no mercado, você viu a bolsa cair muito forte, ativos mais conservadores que são mais procurados nesses momentos de pânico, de crise, como ouro, títulos do Tesouro Americano, entre outros, você vê essa migração dos investidores para esses ativos. No mês de abril, eu vejo como uma correção no movimento de queda forte do mês de março, ou seja, esse pânico que toma conta dos mercados muitas vezes traz um pouco da irracionalidade para os investidores no curtíssimo prazo. Então, no mês de abril, as coisas começam a se ajustar, a volatilidade diminui um pouco, mas está longe da normalidade no mercado. Você vê que os ativos mais conservadores ainda tem essa busca, esse fluxo comprador, que nem o nosso colega falou, ou seja, tem um fluxo de curto prazo muito mais forte na compra, faz com que o preço desses ativos subam. Porém, por outro lado, olhando para um horizonte mais de médio, longo prazo, onde a gente já vê um cenário da curva do Covid-19 se achatando em diversos outros países, principalmente aqueles países na Europa que teve o contágio antes do Brasil, você vê que essa curva vai se achatando, já começa a se especular e ser colocado em prática medidas para flexibilização do isolamento social, isso de certa forma começa a trazer uma perspectiva mais positiva para os investidores e aí você começa a ter um movimento gradual de alta dos ativos de maior risco, bolsa de valores, entre outros. Então é um pouco do cenário que eu vejo no momento. No Brasil essa curva ainda não se achatou, a gente ainda está no pico, porém a tendência é que ela venha se achatar e gradualmente a gente tenha a flexibilização do isolamento e uma tendência mais altista para o nosso mercado. A gente também tem nesse cenário um pouco do cenário interno doméstico, onde você tem essa instabilidade política, também afeta, e a grande pergunta que fica é como a atividade econômica vai ser retomada, a que ponto, como é que vai ser essa recuperação. Então é isso que o mercado está de olho e tenta olhar mais de perto. Uhum. Bacana. Antes de passar para a Bolsa, que foi a segunda opção que teve o melhor desempenho no mês de abril, eu quero ouvir um pouco da mão sobre o dólar. O dólar subiu quase 5% no mês de abril e continuou numa trajetória de alta no mês de maio. Inclusive, o real tem se desvalorizado, né? Ou seja, o dólar tem ficado mais caro aqui no Brasil do que em outros países. Se olhar, por exemplo, países que são comparáveis, tipo México, África do Sul, Rússia, por lá o dólar está subindo também, mas não tão rapidamente como sobe no Brasil. Então, o que está acontecendo com o dólar? Essa alta recente do dólar, ela tende a continuar? O que dá para falar para o nosso telespectador? É uma opção aí de investir? Então, Fernando, o dólar, a gente tem que voltar um pouquinho para trás para a gente entender o momento do dólar hoje. Ao longo do ano de 2019, até meados de fevereiro, março de 2019, a gente teve um período onde teve muita saída, principalmente por conta da melhora do ambiente do risco Brasil, com a reforma da Previdência, com um governo mais fiscalista. A gente teve um ambiente onde propiciou uma queda da taxa de juros muito importante aqui no Brasil. Então, como a gente gosta de falar, né, o nosso maior produto de exportação sempre acabou sendo, ao longo dos últimos anos,
para os fundos de curto prazo a nossa taxa de juros, a gente exportava a taxa de juros para o mundo, a gente deixou de exportar essa taxa de juros para o bem da população, para o bem da pessoa física e nosso, como todo, das empresas, a gente baixou nossa taxa de juros de uma maneira muito forte, muito interessante, muito importante para a nossa economia no longo prazo. A gente conseguiu alcançar esse objetivo por conta de um ambiente mais fiscalista. Desta forma, esse produto de exportação sendo menos atrativo, esse dinheiro de curto prazo acabou saindo. Então, ele saiu fortemente ao longo de 2019, até mais ou menos meados de março, na minha visão. Uhum. A partir de março, a gente já foi pego pela onda da globalização, pela onda da pandemia do coronavírus. Então, consequentemente, eu entendo que até mais ou menos um patamar de 4,30, 4,35, a gente teve um efeito por conta de uma menor taxa de juros no Brasil e uma saída de um fluxo de capitais do portfólio de estrangeiro, principalmente na renda fixa e também na renda variável por conta de menor crescimento, é muito importante. E isso, essa demanda por dólar, fez o dólar se valorizar em frente ao real, e não só o real, mas outras moedas do mundo como um todo. A partir de meados de março, a gente teve esse efeito da pandemia. E aí a gente teve essa aversão a risco global, países emergentes sofrendo muito, uma queda mais acentuada nas commodities. Uma das nossas principais commodities é o petróleo, então a gente tem uma queda acentuada no petróleo, isso acentuou uma menor exportação. Consequentemente, a gente teve esse efeito de, a gente chama de risk-off, né? Um efeito de aversão a risco global. Uhum. E fez o nosso real desvalorizar até um patamar de R$5,00, mais ou menos. Como você comentou, a gente está numa dinâmica muito ruim para o real atualmente. Nos nossos modelos na Claritas, a gente tem mais de 15 modelos que a gente roda lá na Claritas. Os nossos modelos de curto prazo falam que o real deveria valer algo por volta de 5,30, levando em consideração os nossos preços exportados, preços importados, o risco Brasil, que é o CDS, a taxa de juros americana de 2 anos, é o que a gente leva em consideração para falar esse preço de curto prazo do real. Mas no longo prazo, o real ele deveria valer algo nos nossos modelos, algo por volta de R$5 ou até abaixo. Ou seja, hoje a gente já está desvalorizado, o dólar está muito valorizado frente ao real no curto prazo. Porém, é o que o Rafael comentou, a gente tem um momento ainda de baixo crescimento no Brasil e a gente ainda tem taxas de juros menores no Brasil. Só que as taxas de juros são decorrentes justamente dessa guerra contra a Terceira Guerra Mundial, que eu gosto de falar. É uma Terceira Guerra Mundial contra a saúde, é o mundo inteiro contra um vírus. Então, nesse ambiente, todas as armas são necessárias, armas monetárias, armas fiscais. Graças a Deus, a gente tem um ambiente para poder fazer políticas anticíclicas no âmbito fiscal e combater essa queda no crescimento que a gente tem. E o real, infelizmente, ele está numa dinâmica muito ruim. Eu acho que o Banco Central tem atuado de uma forma a suavizar este movimento, fazendo leilões tanto de dólar à vista, vendendo dólar à vista, quanto vendendo dólares futuros através de swaps. Fez isso algo por volta, nossas reservas líquidas hoje giram por volta de US$300 bilhões, fora aquele empréstimo, aquela linha emergencial que a gente tem com o Federal Reserve americano, de US$60 bilhões, que pode ser utilizado se tiver necessidade. Eu acho que o Banco Central tem atuado de uma forma a suavizar o movimento e não proibir o movimento, não coibir este movimento. Então, como você falou, enquanto a gente tiver um ambiente de baixo crescimento no Brasil, enquanto a gente tiver um ambiente de espalhamento do vírus no Brasil, de uma curva ascendente no espalhamento do vírus e esse combate ao crescimento, um crescimento fraco ainda, eu acho que a gente ainda tem um momento para o dólar continuar se valorizando de maneira mais suave. Eu acho que ele está bastante, digamos, especulativo nesse momento. Eu acho que como investimento, como você me perguntou, eu acho que depende muito do objetivo do investidor, do perfil do investidor, qual é o plano dele, ele tem algum gasto em dólar, ele tem alguma dívida em dólar, ele tem algum plano de, eventualmente, após a pandemia, viajar e tem alguma necessidade emergente de fazer essa reserva. Então, eu acho que o dólar, hoje em dia, ele acabou voltando a ser, não apenas no Brasil, mas no mundo, como uma proteção para demais ativos de risco. Uhum. No Brasil tem sido um pouco pior, sim, você tem completa razão. A gente tem sofrido um pouco mais do que outros países, o nosso real desvaloriza mais de 30% nesse ano. Se você pegar em janelas desde 2019 e 2018, a gente é uma das moedas que mais desvaloriza mesmo, mais do que lira turca, mais do que o zar sul-africano, mais do que o peso mexicano, que é uma proxy para a gente. Mas, como eu falei, eu acho que no curto prazo ele está um pouco exagerado, mas ainda não tem uma dinâmica para mudar isso. Acho que a gente precisa mostrar o crescimento e, principalmente, a gente precisa mostrar esse achatamento da curva do coronavírus e até onde vai essa crise de PIB brasileiro no segundo trimestre. Eu acho que está muito... A gente ainda está no meio da crise ainda. Uhum. A gente não tem esse
horizonte, ainda está muito nebuloso esse horizonte, de quando acaba esse período. Uhum. Então, por enquanto, ainda é uma alternativa de proteção de portfólio. Eu não digo de investimento ativo, mas uma proteção para outros portfólios. Legal. Então, aqui o Damon, resumindo aqui o que ele muito bem explicou, o dólar sobe aqui no Brasil, primeiro porque o juro caiu drasticamente, então isso faz com que o Brasil fique menos atrativo para os estrangeiros, aí sem o dinheiro do gringo, o dólar fica mais caro, porque tem menos dólar por aqui. Aí, além disso, veio a pandemia, parou a economia toda, e aí sem crescimento, você não tem essa dinâmica favorável da economia, né? A gente está emperrada, com a economia emperrada, e aí você tem potencializado esse movimento, então ele volta a acontecer subindo o dólar por aqui. Agora, vamos falar sobre Bolsa com o Rafael. Rafael, olhando os papéis na Bolsa de São Paulo, o Darlan tem até uma segunda arte aqui que a gente preparou, mostrando alguns dos destaques da Bolsa no mês de abril. A gente teve aí dentro do Ibovespa, que é o índice com as 73 ações mais importantes aqui de São Paulo, da Bolsa de São Paulo. A gente tem a Via Varejo, que é dona das Casas Bahia e do Ponto Frio ali em primeiro. Depois B2W, que também é de comércio eletrônico, e a Marfrig como os três principais ações lá na cabeça, na liderança do ranking. Rafael, duas varejistas no começo, o que, que é isso? O que, que você pode me dizer sobre isso? O pessoal até estranha um pouco, pô, mas como assim varejista, comércio, está entre as empresas de maior alta da Bolsa no mês, o comércio está fechado. E se a gente for olhar para um cenário que a gente tem o isolamento social, a sociedade está mudando alguns hábitos. Eu falo que um ponto positivo dessa crise talvez seja que após ela a sociedade vai ter hábitos diferentes e isso tende a permanecer. Um deles é a compra, ou seja, o consumo no comércio digital, ou seja, o e-commerce. Você tem diversas empresas hoje no Brasil que exploram o e-commerce de forma muito eficiente. Um exemplo é a Magazine Luiza, que tem já um grande market share desse mercado, ou seja, tem um resultado muito positivo. E aí depois você tem outras empresas, como a B2W, a Via Varejo, apesar de ter uma representação muito grande das lojas, shopping de rua, Ponto Frio, Casas Bahia, mas ela tem esse projeto de penetrar mais no e-commerce. Recentemente a gente viu o resultado do Mercado Livre mostrando o crescimento das vendas no comércio digital, no e-commerce, e isso traz a atenção dos investidores para as empresas que são negociadas na nossa bolsa. Então, provavelmente essas empresas, não só nesse atual momento de isolamento social, mas no futuro, se aproveitando da mudança de comportamento do brasileiro, talvez de começar a consumir mais na internet, elas vão ter um bom momento pela frente. E aí você também tem outras empresas que têm uma forte correlação com o dólar, que o Damon falou, onde você tem um dólar muito alto, empresas que exportam, principalmente empresas de commodities, você tem não só a Marfrig, mas outras empresas ligadas à proteína animal, que são fortes exportadoras. Você tem as empresas ligadas à celulose, Suzano e Klabin, que fizeram um forte movimento de alta, a própria Vale. Empresas que têm o seu produto, de certa forma, atrelado ao dólar, tendem também a se beneficiar nesse espaço de curto prazo. Bacana. Tá bom, falando em termos mais macros, que eu sei que é aí onde você joga bem, a pandemia tem feito com que algumas economias mudassem um pouco a maneira, ali o rumo, né? A maneira com que as coisas acontecem. Por exemplo, na China, eu vi muitas matérias falando da alteração dos hábitos de consumo. Por exemplo, as pessoas estão consumindo mais produtos congelados, comida congelada, por exemplo, carne congelada. E a alimentação, as commodities agrícolas nessa crise toda, até que passaram de maneira tranquila, assim. Conta um pouquinho como essa pandemia não afetou ou afetou menos as commodities que o Brasil exporta. É possível fazer uma correlação entre a pandemia e o que o Brasil vende para o mundo? Sim, Fernando, essa é uma excelente pergunta, porque, como você comentou, algumas dos nossos principais produtos de exportação, como
O Rafael comentou, as nossas exportadoras, elas foram beneficiadas nesse movimento justamente porque algumas commodities nossas sofreram menos. Os metais da Vale, os minerais da Vale, o minério de ferro acabou caindo menos, porque em algum momento a gente teria um período de reconstrução de tudo isso que está acontecendo pós-pandemia. Então, você tem minério de ferro caindo menos, soja, de uma certa forma, caindo menos, açúcar, de uma certa forma, também sendo um pouco mais sustentável. E até as commodities caíram muito mais, como o petróleo, para esse patamar, por conta da briga entre Rússia e Arábia Saudita. A gente teve aquele choque de oferta, somado a um choque de demanda muito grande, ou seja, uma demanda muito menor, com uma oferta muito maior por parte da Arábia Saudita, não é sustentável no longo prazo. Ou seja, esse ambiente que a gente está vivendo hoje é um ambiente muito diferente do que a gente já viveu no passado. É um ambiente onde, o Rafael bem comentou, a propensão marginal a consumir, ou seja, o jeito de se consumir após a pandemia, após o Covid, vai mudar bastante. E aí a gente pode ver, sim, dessa forma, que as commodities ligadas principalmente à alimentação, porque todo mundo continua tendo que comer, todo mundo continua tendo que ter suas vidas, mesmo que em isolamento social, preso em suas casas, tiveram que voltar e continuar a consumir. Então, a gente teve até alguns efeitos na nossa inflação aqui no Brasil, por exemplo, de alguns efeitos de produtos de alimento em domicílio ficando com preços mais altos num primeiro momento. No longo prazo, isso acaba se regulando, assim como outras commodities ao redor do mundo. Mas, no curto prazo, você tem razão. A gente vai ter uma mudança muito mais drástica na maneira de consumir. Algumas das nossas commodities, sim, vão sofrer menos. Até esse é um dos motivos pelo qual, não apenas pelo câmbio, mas também pelo preço das nossas commodities, a nossa balança comercial vai ter uma revisão positiva nesse ano. A gente já fala em 40 bi de revisão de balança comercial para esse ano, e a gente falava no começo do ano algo por volta de 30, 32 bi. Ou seja, a gente tem um ganho, não só pelo câmbio, mas pela menor queda das nossas exportações. Muito bem, olha, então aqui a dica dos dois especialistas aqui, ó, o varejo, principalmente o eletrônico, surfando muito bem, já que está todo mundo em casa pedindo pela internet, pedindo pelo aplicativo. Então, aí você tem várias empresas, como o Rafael citou, Magazine Luiza, Mercado Livre, que não tem ação aqui em São Paulo, mas tem ação lá fora, uma empresa argentina, com ações lá em Nova York, Via Varejo, B2W, todo mundo aí surfando nessa onda do consumo em casa. E, como o Damon citou agora, as commodities, os produtos básicos do Brasil, como minério de ferro, soja, açúcar, isso tudo também indo bem e que mostram ali um resultado positivo para os investidores. Mas aí eu vou pedir para o Darlan botar de novo a arte aqui para a gente olhar as lanterninhas dessa situação do mês de abril. Das ações exatamente que a gente tem ali, olha, no final. Por exemplo, Telefônica, isso me surpreendeu particularmente porque todo mundo está em casa, todo mundo usando internet de casa e mesmo assim a ação caiu quase 8%, 7,5% e a gente tem uma história, e aí é um ponto absolutamente fora da curva, que é Embraer, que teve nos últimos dias o desfecho daquela história de que estava sendo comprada pela Boeing dos Estados Unidos. Isso, sem esse negócio, obviamente o futuro da Embraer passa a ser completamente diferente, né? Seria um com os norte-americanos lá juntos com o pessoal da Boeing lá em Seattle, e agora vai ser diferente, o pessoal de São José dos Campos tendo que andar sozinho, sem os americanos. Queria te ouvir, Rafael, sobre essas empresas, Telefônica, Embraer, essas quedas aí na Bolsa, por que que esse pessoal não conseguiu surfar junto com os demais papéis no mês passado? Vamos lá, eu acho que falando um pouquinho da Embraer, vamos falar um pouco do business, né, de aviação. Eu acredito que seja um dos que mais sofre nesse momento de crise. Se você for olhar para as companhias aéreas que também tiveram o preço das suas ações caindo pra caramba, é um business um pouco difícil, de margens apertadas, que não suporta um grande período sem gerar receita. Então, realmente vamos ter um bom período pela frente dessas empresas passando por dificuldade, rolagem de dívida, ou seja, o pós-crise a gente também não sabe como vai ser, se as pessoas vão voltar a viajar no primeiro momento ou se isso vai ser de forma gradual. Então eu acredito que as empresas do setor de aviação civil, principalmente no Brasil,
vão sofrer bastante nesse curto prazo. É um setor que eu não gosto muito como investidor, eu não recomendo ter exposição. Se você for olhar para um passado, eu até brinco, eu falo qual é a empresa de companhia aérea que se sustentou no Brasil nos últimos 30 anos, você não tem, realmente você tem sempre, ver que a maioria delas acaba saindo do mercado, vem uma nova, as fusões acontecem, então não é um business que eu gosto muito. A Embraer, por outro lado, tá no setor, porém eu acho que afetou mais realmente foi o cancelamento dessa fusão, que era de certa forma olhada pelo mercado como positiva. Então era uma fusão com a Boeing que poderia construir um futuro para a empresa mais promissor, e quando você tem essa quebra de expectativa, eu acredito que muitos investidores diante do momento de crise acabam olhando para o lado e falando, pô, tem esse setor, aquele outro setor que está muito mais atrativo, que tem um upside melhor, não tem por que eu ficar comprado nesse momento nessas empresas. Recentemente a gente viu até próprio o maior investidor do mundo, Warren Buffett, falando que se desfez das posições de companhias aéreas justamente porque no curto prazo elas tendem a ter uma grande dificuldade. Então é o que eu vejo um pouco para esse setor de aviação. Telefônica é uma surpresa, como você falou, as pessoas consumindo mais, principalmente o tráfego de dados, ou seja, de internet, ela realmente é uma surpresa nessa queda. Esse fluxo de curto prazo muitas vezes mostra um pouco da irracionalidade do mercado. Várias empresas caíram de forma demasiada, de forma exagerada. A gente vê ela com bons olhos, é uma empresa que sempre pagou bons dividendos, apesar de toda a estrutura que ela tem, de ter um grande capital, ou seja, de precisar de capital para se financiar. A gente gosta muito da empresa. Na nossa visão, a gente acredita que Telefônica tem que estar ali uma parcelazinha na carteira do investidor. Muito bem. Telefônica é a empresa espanhola que aqui no Brasil é a dona da Vivo. E Rafael aí, então, não gosta dos papéis do setor aéreo, que a gente tem aí Gol, Azul aqui na Bolsa de São Paulo, e a Latam, que é a empresa brasileiro-chilena com as ações negociadas lá em Santiago e em Nova York também. Agora, Darlan, vamos para a primeira arte de novo. Desculpa essa ida e volta das artes aqui, Darlan, perdão. Aí a gente olhando agora para o fim da nossa tabela, são vários produtos de renda fixa, alguns deles inclusive no campo negativo, por exemplo ali o Tesouro Prefixado 2026 caindo 5% quase, Tesouro IPCA 2055 caindo mais de 16%. Tesouro Prefixado é quando você combina, empresta o dinheiro para o Tesouro, você investe no Tesouro e combina com o Tesouro, olha, vou receber o juro até 2026 e você já sabe quanto você vai receber, por isso ele é prefixado, né? E aí o IPCA, ele paga um juro mais a inflação desse período, e aí é longe, 2055, muita gente usa esse papel para se aposentar. Então, como que dá para contar essa história da renda fixa no mês passado? O que aconteceu? É a expectativa do corte de juro que acabou se confirmando num ritmo maior do que esperado? O que dá para falar da renda fixa? Por que que ela está na lanterninha aí, inclusive com coisas negativas? Fernando, esse ativo no mês passado realmente foi muito ruim, principalmente esses vértices mais longos, esses títulos de mais longo prazo, principalmente porque o nosso ambiente fiscal acabou ficando subjúdice, a gente acabou ficando mais nervoso, mais não conseguimos traçar um ambiente fiscal de longuíssimo prazo em virtude desse combate ao coronavírus. A expansão fiscal que teve não apenas no Brasil, mas no mundo como um todo foi muito grande. A gente está falando, por exemplo, olhando para o mundo um pouco, a expansão fiscal que a gente teve no mundo foi superior à crise de 2008. Em 2008, a gente teve uma expansão fiscal na ordem de 2,7% do PIB global. Agora, nessa nossa pandemia, a gente está tendo uma expansão global de mais 3,7%. Ou seja, é quase 50% a mais da expansão fiscal que a gente teve em 2008. E o Brasil não teve atrás. O Brasil, a gente está tendo uma expansão fiscal para tentar combater e sustentar o emprego, sustentar as empresas, o caixa das empresas, de pequena, média e microempresas. Essa tentativa do governo de sustentar essa queda na economia no curto prazo enseja uma expansão fiscal muito grande, que está correta. Isso é possível, essa expansão anticíclica, porque a gente fez
teve um ambiente fiscalista e reformas no ano passado. Mas esse ambiente de reformas, esse ambiente de expansão fiscal no curto prazo, ele, se ele ficar contido e ser transitório apenas ao ano de 2020, está perfeito. Sendo assertivo, ajudando a combater essa crise na economia, eu acho que ele está mais do que perfeito e está mais do que assertivo. A gente pode sair muito mais forte a partir disso. O problema é que a gente está passando por ambientes de discussões entre Congresso, entre plenário, entre o Executivo e o Legislativo, que acaba deixando os investidores um pouco mais preocupados com esse ambiente fiscal, que acaba, de uma certa forma, aumentando o risco país de longo prazo. Uhum. Então, aquele risco país que a gente pagava, mais ou menos, 6 meses atrás, 1% acima do Tesouro americano, hoje a gente paga 3% acima do Tesouro americano. Essa alta do prêmio de risco Brasil de 5 anos, que a gente chama de CDS, de 5 anos em 2%, ele é refletido nesses títulos de longo prazo no Brasil. Então, você falou bem, são dois efeitos. Um efeito é a maior queda da taxa de juros no curto prazo, que em algum momento ela está estimulativa. Nesse momento, eu concordo com isso, ela tem que ser estimulativa, a gente tem que usar todas as armas para combater essa... Para combater nessa terceira guerra mundial, como eu gosto de brincar, a gente tem que usar todas as armas, mesmo que seja um estilingue como a taxa de juros básica, mas a gente tem que usar de tudo. Só que essa taxa, no curto prazo, ela está estimulativa no curto prazo. No médio prazo, ela vai voltar à sua normalidade, com a atividade voltando à normalidade, com o Brasil voltando a crescer. E aí, dessa forma, esses títulos de mais longo prazo, eles ficam um pouco mais olhando esse longo prazo, ou seja, olhando esse ambiente já de um pouco da volta da taxa de juros lá na frente, de um ambiente fiscal um pouco mais, desafiador, e essas discussões um pouco políticas que acabam não ajudando muito no curto prazo. Então, eles foram os vilões aí nessa nossa mídia, mas eu continuo acreditando que a gente tem um ambiente para esses títulos mais de curto prazo, não tão de médio prazo, os títulos de mais curto prazo prefixados, eu acredito que são bons investimentos ainda. Muito bem. Então, só para explicar que a expansão fiscal que o Damon está dizendo é que quando o governo gasta mais, né? Então, os governos estão gastando mais aí 2, 3% do equivalente ao PIB, que é o tamanho da economia, para tentar minimizar o efeito da crise econômica, não só aqui no Brasil, no mundo todo. Os governos estão tirando dinheiro ali, imprimindo dinheiro para tentar minimizar e conter os efeitos, seja desemprego, as famílias mais vulneráveis, fechamento de empresas. Então, é o esforço do governo, dos governos em tentar conter a crise econômica. E o Damon também falou do risco país. O risco país é um contrato futuro, é no mercado futuro, né, sim, Damon? Sim. Que você contrata, é tipo um seguro. Quando você está desconfiado, empresta dinheiro para alguém, né? Empresta dinheiro para o governo brasileiro, empresta dinheiro para o governo mexicano, você está com dúvidas ali, poxa, as contas do governo brasileiro, do governo mexicano, do governo da África do Sul estão meio ruins, será que eles vão me pagar lá na frente em 2050, 2026, como eu combinei aqui com eles? Aí você fica meio receoso, tem como, no mercado financeiro, os grandes gestores fazem isso, eles compram um seguro, que nem o seguro do seu carro, contra o calote, e aí quando tem mais riscos envolvidos e mais gente procurando, o preço sobe, que foi isso que o Damon falou. O preço do risco, desse seguro contra o risco do Brasil, aumentou nas últimas semanas. Rafael, o Damon falou aqui da queda do juro. O Banco Central surpreendeu muita gente agora no mês de maio, cortando o juro num ritmo com uma tesoura mais forte do que se esperava e prevendo, inclusive, um outro corte no mês seguinte. Como isso vai afetar a Bolsa? A Bolsa pode surfar nessa decisão do Banco Central ou o ambiente externo está tão bagunçado que não é possível acompanhar isso? Olha, não necessariamente a gente pode ter essa alta da Bolsa. O que a gente vê de imediato, de fluxo, é realmente a alta do dólar, pelo aquilo que o Damon falou no início. Ou seja, o fluxo de saída de estrangeiro força o dólar para cima. Não necessariamente a gente tem esse fluxo de curto prazo na Bolsa. O que a gente está vendo desde o ano passado é que grande parte do brasileiro, do investidor, pessoa física, ele tem aos poucos
migrado uma parte considerável da renda fixa para o mercado de renda variável. Ou seja, aquela renda fixa do passado, aquele famoso 1% ao mês, ele não vai mais existir tão cedo. Então, nesse cenário, o brasileiro ele precisa investir corretamente, precisa diversificar o seu portfólio justamente para ter o acúmulo de patrimônio, para ver o seu patrimônio crescer. A renda fixa ela não vai ser suficiente para você ter esse crescimento de patrimônio. Ela, quando muito, ela vai lhe defender da inflação. A gente costuma brincar que a renda fixa virou perda fixa, porque se você descontar a inflação, mais imposto de renda, se você tiver num fundo DI, você praticamente não vai ter rentabilidade nenhuma. Então, o investidor brasileiro hoje, quando ele fala em crescer patrimônio, olhar para o longo prazo e ver uma rentabilidade crescente, ele tem que fazer essa diversificação, não só no ambiente de bolsa, ou seja, montando uma carteira de ações, mas ele tem que ter fundo imobiliário. A gente falou no início do dólar, ele tem que ter uma parte em fundo cambial. Hoje o investidor ele consegue ter acesso a fundos cambiais a partir de R$1.000, ou então através de uma ETF. Então, esse portfólio diversificado, eu acredito que vai se tornar uma realidade para o brasileiro. O brasileiro que era acostumado a ter 100% do seu capital na renda fixa, esperando esse crescimento de patrimônio, essa realidade eu acredito que a gente não vai ter durante um bom tempo. Eu até acredito que não volte. Eu não quero ver o Brasil com taxa de juros de 2 dígitos. Pelo contrário, a gente quer ver o país com a política fiscal bem ajustada, com as contas públicas certinhas e um país crescendo. Então, esse cenário brasileiro hoje, ele precisa ter a consciência de que tomar risco é uma coisa necessária. Muitas pessoas têm medo da bolsa por causa dessa volatilidade que a gente está vivendo. O brasileiro que entrou na bolsa em 2020, ele está perdendo quase 30% daquele dinheiro que ele colocou nas empresas. Mas a verdade é que ele precisa olhar para esse horizonte de longo prazo e não querer retornos imediatos. A diversificação é uma forma saudável de você ter crescimento de patrimônio. As pessoas acabam olhando para a Bolsa de Valores. Ah, 2019 a Bolsa fez 30% de alta. Pô, vou colocar todo o meu dinheiro acreditando que a rentabilidade do passado pode se repetir no futuro. Isso é uma forma errada de enxergar os investimentos. Você ainda tem que ter a renda fixa, a sua reserva de emergência tem que estar na renda fixa, ou seja, você não tem que olhar para a rentabilidade, para esse dinheiro. Pelo contrário, você é um dinheiro que você precisa defender ele da inflação e ele precisa estar, de certa forma, ao seu alcance, ou seja, ter liquidez. E por outro lado, você precisa ter um pouco de exposição a dólar, um pouco de ações, um pouco no cenário externo. A gente está vivendo um cenário interno bem tumultuado, onde a gente vê que a instabilidade política, de certa forma, provoca, acentua essa crise que a gente está vivendo. Então, você tem que ter uma parte do seu portfólio exposta ao cenário internacional. Muito bem. Rafael falou um pouco disso, você também dá uma, mas eu queria te ouvir um pouquinho mais sobre isso. Como é que o risco político, essa, palavras minhas, essa bateção de cabeça que às vezes a gente vê em Brasília, influencia na gestão das carteiras do investidor? Fernando, esse ambiente político mais conturbado não é bom para ninguém. Não é bom para o investidor, não é bom para o investidor nem nacional, nem investidor estrangeiro. Isso faz com que, de uma certa forma, esse prêmio, esse seguro que você tão bem comentou, que é representado pelo nosso CDS de 5 anos, que saiu de 1% para 3%, esse seguro que ficou mais caro, fica ainda mais caro no Brasil. Uhum. E, consequentemente, esse seguro é um dos itens que a gente coloca nas nossas contas matemáticas para falar o valor justo de cada um dos ativos. Uhum. Então, por isso que as curvas, os títulos de renda fixa de mais longo prazo, eles desvalorizaram de uma certa forma, o dólar valorizou um pouco mais frente ao real por conta desse ambiente. Então, esse ambiente político em Brasília um pouco mais conturbado neste momento, eu acho que, de uma certa forma, ele é conturbado porque a gente está passando por um período nunca visto de uma pandemia global. Acho que ninguém esperava que a gente tivesse neste nível de confinamento, de isolamento social, de queda de atividade tão brusca que a gente está tendo. Esse ambiente de cada um tentando fazer a sua parte e tentando puxar para o seu lado seus bônus políticos, as suas visões, digamos,
Isso acaba encarecendo esse prêmio de seguro e acaba encarecendo, tirando um pouco o valor dos ativos no Brasil. Isso não é uma característica apenas do Brasil, isso é uma característica no mundo como um todo. Claro, claro. Em todo lugar do mundo, onde você tem um ambiente político conturbado, isso deixa mais nebuloso, mais desafiador o ambiente de investimentos. Os investidores, dessa forma, ficam mais retraídos, mais conservadores, e isso acaba refletindo nos ativos, como a Bolsa cai um pouquinho mais do que deveria, o dólar sobe um pouquinho mais do que deveria. E assim por diante. Então, é um ambiente mais desafiador. Não é bom para ninguém. A gente não... O investidor não gosta de confusão, não gosta de bateção de cabeça. Gente, acabou nosso tempo. Eu agradeço muito ao Rafael Panocco, que é analista-chefe da Toro Corretora, que falou com a gente pela internet desde Belo Horizonte, da linda Belo Horizonte. Muito obrigado, Rafael. Eu que agradeço a oportunidade. Obrigado a todos vocês. Um grande abraço. E também agradeço o Damon Carvalho, que veio aqui aos estúdios da CNN em São Paulo, que é gestor de fundos macro da Claritas Investimentos. Muito obrigado, Damon. Obrigado, Fernando. Obrigado pela oportunidade. Obrigado por ajudar a todos aí nesse momento tão difícil. Muito bem. Para rever os nossos programas, você pode acessar o cnnbrasilbusiness.com.br. Lá você encontra todos os nossos vídeos com a versão na íntegra do Carteira Inteligente. Também tem a versão do Carteira Inteligente no formato de podcast, está em todas as plataformas de áudio. A gente volta na próxima semana, sempre para tirar todas as suas dúvidas sobre investimentos e finanças pessoais. Fique ligado e até lá!